Vem aí! A promoção dose dupla na Gaúcha Materiais de Construção. Agora são 2 motos 0 km como prêmio principal. Uma moto para o pedreiro e outra moto para o cliente. É o presente da Gaúcha para você nesses 33 anos da empresa. Compre na Gaúcha, preencha os cupons e fique na torcida. Na Gaúcha, você sai no lucro sempre. Promoção dose dupla é na Gaúcha Materiais de Construção. São 2 lojas, na Borges do Canto e na Júlio Trois.